Bem-vindos a este guia técnico sobre o Lenovo. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O som estranho que ouves no teu Lenovo pode ser bastante preocupante. Muitas vezes, este tipo de barulho é causado por componentes internos que estão a falhar, como os ventiladores ou o disco rígido. Ignorar este sintoma pode levar a danos mais graves e até à perda de dados. Por isso, é importante agir rapidamente. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas. Terás de ter à mão uma chave de fendas adequada, pinças, um pano limpo e, se possível, uma ventosa para facilitar a abertura do equipamento. Agora, vamos ao passo a passo. Primeiro, para abrir o teu Lenovo com segurança, desliga o equipamento e retira todos os cabos. Depois, utiliza a chave de fendas para remover os parafusos da parte de trás. Se houver algum parafuso escondido sob uma etiqueta ou um pé de borracha, não te esqueças de o verificar. Uma vez removidos todos os parafusos, usa a ventosa para levantar cuidadosamente a tampa traseira. Neste ponto, vais poder ver os componentes internos. O barulho estranho pode vir do ventilador. Para localizá-lo, procura um componente redondo que está a girar. Se estiver obstruído ou danificado, isso pode ser a causa do barulho. Para o remover, começa por desconectar o cabo que o liga à placa-mãe. Depois, retira os parafusos que seguram o ventilador no lugar. Lembra-te de aplicar a força necessária, mas sem exagerar. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te o reparado. Assim que o ventilador estiver fora, verifica se há poeira acumulada ou se há algum dano visível. Se for necessário, substitui o ventilador por um novo. Coloca-o de volta, conectando o cabo e apertando novamente os parafusos. Depois, verifica se não deixaste nenhum cabo solto ou obstruído antes de fechar a tampa. Para fechar, alinha a tampa traseira e aperta todos os parafusos que removeste anteriormente. Agora, liga o equipamento e escuta se o barulho persiste. Se tudo estiver em ordem, já resolveste o problema. Para evitar que o barulho volte a ocorrer, é importante manter o teu Lenovo limpo, fazendo limpezas regulares e evitando ambientes muito empoeirados. Também é recomendado não sobrecarregar o equipamento com programas desnecessários. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.